Esse vídeo é pra quem tem esse problema aqui da placa torando. A minha tá torando aqui, ó, a vibração. Eu botei aqui na flanela pra ser um paliativo, mas eu vou comprar um suporte pra botar aí pra ver como fica. Eu vou aproveitar e vou dar uma pintada nessa rabeta. Pronto, comprei o suporte. Agora eu já tirei a placa já dei uma lavada atrás, que eu não vou tirar isso aqui nem tão cedo. Aí eu vou fazer mais um buraco no meio dela, para ela ficar mais fixa ainda, para não ter o risco de torar. Mas primeiro eu vou pintar essa rabeta, ficar mais bonitinha. Pronto, agora eu vou começar a pintura. Como eu não tenho um preto fosco, eu só vou dar 2 mãos de preto normal mesmo, preto brilhoso. Só de leve. Agora já é outro dia, já sei qual é a tinta e eu vou começar o procedimento. Eu vou fazer um buraco aqui para o suporte ficar bem encaixadinho aqui e não balançar de jeito nenhum. No caso, o buraquinho vai ser feito aqui mais ou menos. Eu comprei os parafusos e a porca para botar. Vai ser isso aqui. Vou botar nele e vai pegar atrás da placa. Aí tem que ser um assim, ó, com a cabeça achatada, para não atrapalhar a placa. Se fosse desse outro aqui, ó, se fosse um desse aqui, por exemplo, ia ficar atrapalhando a placa já. Então vai ser um desses dois aqui. Só vou botar um no meu, né? Cadê o parafuso? Pronto, tá bom. Tá bom. Obrigado. Pronto, aí já fiz o buraco no suporte e o buraco na rabeta. Agora eu vou parafusar primeiro aqui na rabeta, o suporte na rabeta, e depois eu boto a placa. Aí vai passar pelo suporte e pela rabeta, e vai ficar apoiadinho nesses pinozinhos aqui. Aí eu vou botar a placa por trás, a porquinha por trás, para ficar ainda mais presa a placa. Não precisa não, mas para ficar mais presa você pode botar. Pronto, agora eu vou botar. Pronto, agora eu vou botar as porquinhas atrás. Pronto, agora é só botar a porca. Eu botei um roelinho ali pra ficar mais fixozinho e é isso. Tá a placa. Pronto, e aí é o resultado. Uma placa bem justa, sem perigo de quebrar. Que o que quebra é a vibração, né? E aqui ficou sem vibrar. Muito legal
esse suporte. E quase não dá pra ver. Só fica aparecendo esses 4 pininhos. Muito bom, muito bacana. Ficou justo. Vai quebrar a rabeta e não quebra a placa. Ficou muito top mesmo. Pronto, galera, tá aí o resultado. Placa muito fixa ficou. Super recomendo.